Salve, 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 rapazietas, estaragraveitas. Oi, tudo bom? Estaragraveitas. Salve, salve, meus caros amigos, bem-vindos aqui a bordo da Pantera Azul, a Homem da Força. Bem-vindos aqui a bordo, aqui a este cockpit lindo, ah! Estou a gravar em Super View, está um vento do capeta e está um frio do cão. Basicamente estão... Aqui no painel marca 14 graus porque... A scooter... Oi, gatinhas, tudo bom? Miau! Porque a scooter estava ao sol. Olhem eu aqui a 50 km por hora, viseira fechada, ó. E a bentaca que está. Escutem aí o barulho. E vou aqui a 50, rapaziada. Está um frio do cacete. As bandeirinhas, ó. Estão bem agitadas as bichinhas. Estão bem agitadas, mano. Oba! Olé! Tornado na área. Pois é, meus caros amigos, aquele salve. Já não vou faz um tempo. Eu ultimamente tenho... Ultimamente tenho andado virado praticamente para curtir aí o racings, né? Temos que dar tempo ao tempo. Então tenho racings em casa para quê, meus caros amigos? Né? Tenho racings em casa para quê? Vamos subir aqui o vidro, assim, bem todo para arriba. Oh, e mesmo assim... Oh, oh. Está todo subido, rapaziada, todo para arriba, basicamente. E o ventão é aquela coisa, estão a ver? Bem-vindos aqui ao cockpit Honda Força. Já foi duas vezes a França, a Paris, hein, rapaziada? É para quem não conhece aí o canal. Já foi duas vezes a Paris, rapaziada, tá? Estou aqui com o Mini 3 Pro, 3 baterias para voar lá embaixo no riacho, porque é um local mais reservatas. Olhem só a curvinha disto, nossa senhora, cê é louco, cachoeira. E volta a ir a Paris, rapaziada, agora não, porque está muito frio, não é? Agora estamos no mês de setembro, cuidado, caminhão na área, então, caminhão amarelo na área, brother, vermelho para variar, não é? Pode ser aqui o vidrinho, vamos parar aqui no vermelhinho. Vermelho, vermelhaço, vermelhante, vermelhão. Subir o Viserex, ativar el start stop, para amor, 1, 2, 3, parou, linda menina. Ai, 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 pois é, meus caros amigos, e já não vou, já faz tempo, é assim, agora ultimamente eu tenho andado aí virado para curtir aí os racings, né? Eu já não devo voar de drone, já devo fazer, meus caros amigos, uns 15 dias, que não devo voeitas de drone. E aqui em cima, como... Porque assim, eu estou antes de ir trabalhar, né? Porque hoje ainda vou trabalhar, entretanto esta é a minha pausa. E eu vou aproveitar esta pausa que tenho, porque ainda vou voltar a trabalhar à la noite, né? Entretanto, eu deixei no Uber de carregamento, lá no, na estaçãozinha de carregamento, deixei a carregar 3 baterias. Abre! Até nisso és lento, conho! Cacete! E eu deixei a...
Ai, agora é por este lado. Ah, agora vou para deste. Ó. Eu deixei a carregar 3 baterias. Carráculas, meu. Oh, caminhão na área. Oh, mano. Oh, mano. Vamos lá, mano. Vamos, manos. Do Tingling. Ó, oh, estão a ver, ó, oh, 13 graus que já baixou. Não baixou 13. Não baixou 13 graus. Baixou para 13, basicamente. Estava em 14 porque ela está ao sol. E está muito vento aqui. Eu estive a ver lá no Forecast. Aquele aplicativo de drones, pronto, há um aplicativozinho aí que a gente é muito bom para informar se está bom para voar ou não. É o Forecast, qualquer coisa assim. E hoje não está bom para voar, aparece-me lá em vermelho. Estão rajadas de 34 km/h ou não sei o quê. Eu era para voar lá em cima, tá? Eu era para voar lá em cima, aqui em cima, próximo onde eu moro, ou para ir na Pantera Vermelha. Eu até era para ir na Pantera Vermelha lá para cima, lá para as montanhas, tal. Mas, ó, da maneira que está, nem pensar, rapaziada. E com o Mini 3 Pro, um drone que eu tenho novo, faz pouco tempo, oh, valha-me senhor, porra lá para isto, mano. Um drone que eu pouca vez voei. Entretanto, é assim, com o vento que está, meu. Imaginem, se aqui em baixo está assim, meus amigos, então lá para cima. Opa! Então imaginem lá para cima, para as montanhas, meu. É assim, eu vou fazer 3 voos para matar aí o vício. Fazer 3 voos e vou escolher lá embaixo o riachozinho, não é? Já voei lá várias vezes. Como eu já voei. Olha, um corajoso, ó! Como eu já voei lá várias vezes, sabem? E lá também é mais baixinho. Como lá é mais baixo. Não, está um vento terrível e um vento gelado mesmo, rapaziada, está frio, mano. Está um frio do cão, é. Pois é, meus caros amigos, é isso. Aqui, muito obrigado aí a quem assiste aí o meu canal, a quem comenta. Eu sei, rapaziada, que vocês, eu sei que a maior parte de quem assiste, 90% de quem assiste o meu canal, sei que eu já reparei, não gostam muito dos videozinhos que eu posto com os carros, com os RCs, né? Mas, meus caros amigos, é assim, eu não ganho nada com o canal, nem quero, que aliás já tenho a oportunidade, que já recebia o e-mail do YouTube. Se eu quiser monetizar o canal, que é só seguir lá aqueles passos, é só uma questão de eu tirar um tempo e seguir aqueles passos e monetizar o canal. Mas eu nem quero, olhem para isto, meu, está um vento do cão, mano. Está um ventão mesmo do cachorro, brother, hein? Devagarinho que a gente vai aqui, 50 e a cada rajada, realmente aquele aplicativo, meu. Realmente aquele aplicativo, eu vou-vos contar, ele tem um nome, não sei o que é, Forecast, qualquer coisa, meu. Drone Forecast, uma coisa assim. Raios, parta a minha sorte, porque é que não me calhou vir à frente aquela porra que vai ali, meu. Cacete do cão, meu. Mano, pai do céu. E bom, é isso.
Vou deixar aquele beijinho grande à minha fã número 1. A câmara está em super view. Olhem para isto, até lá embaixo no riacho vai estar uma bentaca do cachorro. Já estou a ver. Mas uma coisa é certa, está menos que lá em cima, podem ter a certeza. Podem ter a firme certeza que está menos vento, porque eu escolhi aquele lugar ali, o riacho, por causa de ser um buraco. Estão a ver? Encosta aí um bocado, mano. Faz como alguns, maior parte deles. Vamos ver se ele vai encostar o caminhão ali. Geralmente eles aqui na Suíça é um costume, por acaso, que têm. Mas é antes de ser, ali antes da entrada do túnel, vamos lá ver. Vamos aqui à frente. Vamos ver se ele... Vou dar aqui um espacinho que ele, entretanto, pode encostar. Será que ele vai encostar? Geralmente eles aqui fazem isso, rapaziada. Estão a ver como ele encostou? Ah! Opa! Obrigado, brother! Muitas graças, tio! Estão a ver, rapaziada, como aquilo que eu falei, eu tenho razão, não é? Isto é que é educação, estão a ver? Isto é educação, bem? Já algum dia, eu nunca vi isto em Portugal, e é o meu país, digo-vos já. Ok? É assim, lembrando, não criticando, mas tenho vergonha do meu país. Podem ter a certeza. Não tenho problemas nenhum em falar, eu falo. Eu sou livre e falo aquilo que eu quero, não é? Então, sou livre. Nós hoje em dia somos livres de nos expressar. Cada pessoa expressa o sentimento que tem, não é? Quer dizer, é por eu ter nascido em Portugal, é pela minha naturalidade ser portuguesa, é por causa disso, quer dizer, por eu ter nascido em Portugal, eu sou obrigado a falar num vídeo. Ai, eu amo Portugal. Oh, porque eu nasci em Portugal, sou obrigado a falar, eu amo Portugal. Sou obrigado nada, brother. Eu não gosto de Portugal. Tá? Nunca gostei, meus amigos, e tenho vergonha, digam-me assim, tenho vergonha, tenho desgosto, vergonha, decepção e desgosto, ok? Tem só nada contra, lembrando que assim, eu estou aqui, isto é só uma expressão minha, não estou aqui a criticar ninguém, tá, rapaziada? As razões pelo qual não vou falar, ninguém tem nada a ver com isso, não é? Mas... Agora vocês perguntam, ah, mas tu és português, não gostas então do teu país, tudo bem, ok, mas que país é que tu gostas? Este que eu estou, rapaziada, chamado... Opa, brother! Oi, oi, oi! Carráculas, mano! Oh, que grande reação! Este brother aqui foi treinado, hein, tio? Foi bem treinado! Nossa, meu, como é que apareceu outro carro assim do nada, zás? Se este calha de não ver, olhem a atenção, meu, o outro passou, mas se este calha de entrar e estar ali a meio, eles iam bater. É, rapaziada. E bom, há que ter calma, mais vale ter calma do que evitar aqui um acidente, mortos e feridos, não é? Mas vale ter calma e quando for, não passes, é, e quando for a passar, é passar num lugar que eu diga assim, eu passo com segurança, meu. Agora passar naquela, vou arriscar, não, mano. Pois é, rapaziada, é isso. E lembrando que assim, se eu receber aqui algum comentário aqui, qualquer coisa, que eu não goste, isso vocês podem ter a certeza que eu bloqueio, é excluído do meu canal, tá? Porque às vezes, pela expressão que eu falei aqui, porque eu não sou obrigado a gostar do meu país onde eu nasci, eu não tive culpa de nascer em Portugal, certo? Portanto, o país que eu gosto é este, que é a Suíça.
Ok, agora não sou obrigado, eu não sou obrigado por ter nascido em Portugal, eu não sou obrigado a dizer, ah, eu amo Portugal. Eu sou obrigado, meus amigos, não. Claro que não sou. Não é mesmo? Ora bom, onde é que eu vou estacionar a minha Panterations? Vou estacionar lá a minha Panterations aqui. Que vem ali um caminhão bem mandado. Deixa-me cá ver que eu vou precisar de fazer uma marcha atrás. Opa, caminhone! Opa, caminhone! Grande caminhão! E é isso, rapaziada. Muito obrigado aí a todos. Um grande abraço. Ok, forte decoração para todos vocês. E é isso. Fiquem aí com este videozinho. 56 de bateria. Muito obrigado, rapaziada. Aqui o beijinho grande à minha fã número 1. E é isso aí. Tá, meus caros amigos. Agora vou voar aqui. Vou tentar fazer 3 voos lá embaixo. E é isso. Vemo-nos aí no próximo vídeo. Talvez aí dá para cima. Eu gravo outro videozinho. Tá, rapaziada? E é isso. Ok? Muito obrigado. E obrigado a quem me fez companhia. Obrigado a quem me fez companhia aí. Até ao final do vídeo. Estamos juntos na bagaça. Até ao próximo. Tchau. Fui.